Salve, galera, aí vamos colocar alguns ingredientes aí no nosso copo aí com coca, alguns líquidos aí pra tomar, né? Primeiro, ketchup, tá bom? Vinagre de maçã, é bom pra emagrecer. Whisky. Um copinho de leite. Suco. Um suquinho de uva. O cheiro tá forte. Segura. Grava. Espera. Vai dar uma mexida aí. Você quer que nesse carro você fez? Deixa chegar. Não toma, vamos só o cheiro. Ui, que horror. Aí vamos. Segue nós. Ele não vai tomar. Ele não vai tomar. Vamos pensar na cozinha aqui. Vamos. Não, deixa ele aqui. Vem cá. Deixa eu trabalhar com você. Vamos. Vem cá. Careca, vem. Que tá gravando? Aí, galera, nossa estimação aí do canal. Nosso periquitinho. Eu não vou tomar muito. Não faz mal. Vira. Tá, passarinho, cara. Passarinho. Pega, não sei pegar. Pega! Coloca na mesa. Pronto, vai. Vira um tanto, né? Vira um tanto. Vira um tanto aí. Um tanto. Gente, ele tá vomitando porque é muito ruim. Nossa, o cara vomitou. Vira um tanto aí de uma vez. Ele vomitou sangue? Nossa, você é muito idiota, cara.